Oi, bom dia. Bom dia, tudo bem? Como posso te ajudar? Tudo ótimo, eu queria fazer um seguro de vida. Como que é seu nome? Edson Medin Cereja Neto. Oi, Edson. Eu vou estar aplicando com você um questionário para a gente poder estar avaliando o seu perfil. Um questionário? Mas para que serve esse questionário? Ah, sim. Esse questionário o banco aplica para poder estar calculando a sua expectativa de vida. Minha expectativa de vida? Você acha que eu vou morrer ainda sou jovem? Ah, sim. Não, calma, Edson. Vou te explicar. Você gosta um pouquinho de história? Ah, agora eu fiquei interessado para saber. Em 1674, em Londres, John Grant, ele foi um pesquisador, foi o que iniciou essas pesquisas, avaliando a quantidade de pessoas que nasciam e morriam. Ele foi um comerciante, que a vida dele financeiramente acabou não dando certo, e eu acredito que por essa preocupação financeira, ele acabou voltando-se para esses estudos de expectativa de vida. E daí ele foi até a igreja e colheu esses dados de quantos óbitos que tinha, né? Nascimentos, e começou a montar uma tabela estatística descritiva. Então ali tinha dados quantitativos de quantas pessoas e qualitativos, idade, sexo, aonde a pessoa morava, qual que era o perfil integral e qual foi a causa da morte, né? Se foi uma morte acidental, se foi uma morte causada por doença, né? Se foi uma morte natural. E com isso ele conseguiu criar, com todos esses dados, ele conseguiu criar uma tabela atuarial, que é utilizada até os dias de hoje. Não só no banco como em outros setores, para estar tendo uma previsibilidade, né? Nossa, você falou dessa tabela e que ela também é aplicada em outros setores, mas eu não consigo ver outro setor que ela pode ser aplicada. Sim, setor público, setor privado, em epidemiologia, que é utilizado todos esses dados que tem clínicos na área da saúde, tanto demográficos que ocorrem, né, como dentro do setor mesmo das doenças que ocorrem, o porquê, qual a idade, qual que era o perfil da pessoa, tudo isso é registrado dentro de um sistema e analisado. Então, quando hoje todas as políticas públicas são tomadas com base nesse perfil epidemiológico, né? Tanto para controlar doenças, como para prever o que vai acontecer. Aí, com isso, eles conseguem estipular a quantidade de recursos que vai ser necessário para qual área e os protocolos médicos a serem seguidos para evitar determinadas acontecimentos, né? Como aqui no banco, como na previdência privada, na previdência pública, onde é analisado a sua expectativa de vida de acordo com o seu perfil para a gente formular o valor do custo do seu seguro, para que a gente tenha um fundo para conseguir absorver tudo isso. Então, olha como é legal, você está fazendo a coisa certa investindo no seu futuro. Nossa, depois que você falou tudo isso, eu realmente confio em colocar meu futuro nas suas mãos. Ai, que legal, obrigada, eu agradeço. Vou fazer aqui o seu seguro. Ok.